E aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Wagner e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. No vídeo de hoje eu vou fazer mais um bico aqui da nossa série de bicos para iniciantes. E se você não viu os outros bicos, tem um monte de bico aqui que eu já coloquei. Você pode acessar esses vídeos através da playlist que vai aparecer aqui no cantinho, ok? O bico de hoje é bem simples, ele tem apenas 3 carreirinhas. Eu já fiz aqui no meu tecido a cercadura. Se você não sabe como que é feito isso, eu já tenho um vídeo explicando como que são feitas as cercaduras antes de fazer o bico. Então você pode acessar também o link que vai aparecer aqui no cantinho, ou então no link que está aqui na descrição do vídeo. E quando você for fazer a sua cercadura, ela tem que ter número par, ok? Ou seja, as divisões que vai ter entre os espaços aqui, né, vai ser número par. Aqui na minha cercadura, eu já fiz a contagem e tem 32 pontos, né, que é um número par. Tá? Tem que ser número par, senão não vai dar certo. Bom, então aqui já fiz a minha cercadura, cheguei aqui no finalzinho. Aqui eu viro pro outro lado do tecido e vou fazer a primeira carreirinha. Primeiro aqui eu vou fazer uma correntinha de 3 pontos. 1, 2 e 3. Pego meu fio e nesse espaço aqui da cercadura, olha só, eu vou fazer 2 pontos altos aqui dentro. Então, o primeiro aqui. Primeiro ponto alto. Pega o fio. Faz o segundo ponto alto. E o quarto ponto alto vai ser em cima da cercadura, bem na emenda. Pronto, vai ficar um quadradinho assim. E agora é só repetir isso nas demais cercaduras. Então, pega o fio, faz os 2 pontos altos aqui dentro. E o próximo é em cima da cercadura. Tá vendo? Vai ser uma carreira completamente preenchida. Ela vai ficar totalmente preenchida e você vai fazer isso até o finalzinho do seu bico, até no cantinho, ok? Então vamos para lá. Então pessoal, cheguei aqui no finalzinho, olha só. Preenchi aqui a primeira carreirinha com pontos altos. Agora eu vou fazer a próxima carreirinha. Então aqui eu viro o tecido por outro lado. Agora eu vou fazer 4 pontos correntinha. 1, 2, 3 e 4. Agora eu vou fazer 2 pontos altos duplo. Então eu enrolo a agulha 2 vezes aqui na linha. Eu vou pular 1, 2 e vou chegar no terceiro. Nesse terceiro ponto eu vou fazer o ponto alto duplo aqui nele. Então eu coloco aqui em cima, olha, no terceiro ponto. Puxo o fio. Desenrolo uma vez. Desenrola uma segunda e finaliza aqui na terceira, ok? Agora eu vou fazer outro ponto alto duplo. Enrola 2 vezes no mesmo buraquinho. Puxa o fio, desenrola uma vez, uma segunda e a terceira, ok? Agora eu vou fazer 3 correntinhas. 1, 2 e 3. Enrolo 2 vezes na agulha para fazer mais 2 pontos altos duplo aqui no mesmo buraquinho. Duas vezes, coloca no mesmo buraquinho. Pronto, olha, vai ficar assim. Agora, mais 3 correntinhas. 1, 2 e 3. Enrola aqui 2 vezes na agulha e faz 2 pontos altos duplos novamente no mesmo buraquinho, aqui embaixo.
primeiro, o segundo e o terceiro. Enrola duas vezes aqui no mesmo buraquinho. Puxa o fio. Olha, vai ficar assim, tá vendo? Agora eu vou fazer então aqui, ó, vou puxar aqui meu fio, enrolar duas vezes na agulha e eu venho aqui na próxima cercadura. Então, se você observar, esse grupo de pontos altos duplos eu fiz nessa cercadura aqui, na próxima cercadura. Esse próximo ponto que eu vou fazer agora aqui vai ser na segunda cercadura. Então, eu venho aqui em cima dele, coloco, eu já enrolei duas vezes na agulha e aqui faço o ponto alto duplo. Olha, vai ficar assim. Ok. Agora, a partir desse ponto, enrola aqui duas vezes na agulha. Vem aqui na próxima cercadura, que é essa. E faz novamente esses grupos aqui, ó. 2, 2 e 2. Alto duplo, enrola duas vezes no mesmo buraquinho, agora três pontos correntinha, um, dois e três, enrola duas vezes no mesmo buraquinho aqui embaixo, ponto alto duplo. Mais um, e agora as três correntinhas, uma, duas e três, enrola duas vezes e os últimos dois pontos altos duplo. Enrola duas vezes, não pode esquecer disso. Dá até para fazer com ponto alto normal também, se você quiser. Pronto, fizemos aqui, ó, 2, 2 e 2. Agora, pega o fio duas vezes, certo? Vem na próxima cercadura, que é essa aqui, coloca no ponto dela, olha, e faz o ponto alto duplo, que vai ser uma divisão aqui entre esses grupos de seis pontos altos, né? Então vai ser assim, ó. 1, 2 e 3, divisão. 1, 2 e 3, divisão. Certo? E você vai fazer isso até o finalzinho, né? Faz o ponto alto duplo na cercadura. Três pontos aqui altos, né? Com a divisão de três correntinhas na cercadura aqui. Depois a divisão, que é o ponto alto, tá? E você vai fazendo isso até o finalzinho do pano aqui. Olha só, pessoal, já terminei aqui a minha segunda carreirinha, tá vendo? Né? Tem aqui os dois pontos altos, 2, 2 e 2, pontos altos duplos. E termino então com um ponto alto duplo aqui no cantinho. Se você observar aqui o bico, ele, do jeito que tá aqui, ele já poderia ser finalizado, né? Já ficou muito bonitinho, já ficou bem, né, bem legal. Então, se você quiser terminar aqui, você pode terminar, fazer um arremate aqui, pronto. E tá bom, tá ok, né, vai ficar bom. Mas, se você quiser, você pode fazer a próxima carreirinha, que é a que eu vou fazer agora. Então, aqui eu vou virar o tecido pro outro lado. Aqui, então, eu vou fazer cinco correntinhas. Um, dois, três, 4, 5, 5 correntinhas. Aqui eu vou fazer então um ponto baixo aqui nesse primeiro espaço, né? Depois dos dois pontos altos. Olha, um ponto baixo. Puxa o fio e fecha aqui. Vai ficar esse arquinho aqui, tá vendo? Pequenininho. Agora eu vou fazer 3 correntinhas. Então, uma,
2 e 3. Venho aqui no próximo espaço, depois dos 2, olha só, faz outro ponto baixo. Olha, vai ficar outra bolinha aqui, ó. Agora eu vou fazer então 2 pontos correntinha. 1 e 2. Aqui eu vou fazer um ponto alto, então eu pego o fio apenas uma vez, diferente dos de baixo que eu peguei duas vezes, lembra? Então vai ser somente uma vez. Então pega o fio aqui, coloca aqui dentro, em cima desse ponto alto aqui, que divide esse grupo aqui de 3 e esse grupo de 3, tá vendo que tem um ponto aqui no meio? Então peguei o fio, coloca aqui em cima dele e faz um ponto alto em cima dele. Olha. Vai ficar assim. Ok? Agora é só repetir de novo. Então aqui faz 2 correntinhas. 1 e 2. Vem aqui no primeiro espaço. Faz um ponto baixo. Agora faz 3 pontos correntinha. 1, 2 e 3. Vem aqui no próximo espaço e faz outro ponto baixo. Aqui. Agora então faz 2 correntinhas, 1 e 2, pega o fio e faz o ponto alto em cima desse ponto alto aqui, que divide. Tá vendo? Olha como ele vai ficar. E você vai fazer esse processo aqui, fazendo aqui o ponto alto, 2 correntinhas, ponto baixo, 3 correntinhas, ponto baixo, 2 pontos correntinha e o ponto alto que vai dividir aqui. Você vai fazer esse processo até chegar aqui no finalzinho do seu bico, ok? Então vamos para lá. Olha só pessoal, já terminei aqui a carreira final. Agora eu vou fazer então o arremate. Aqui então já cortei o fio da linha e eu vou fazer aqui na lateral alguns pontos baixos. Olha, puxa o fio, passa por dentro e puxa a linha completamente. E vai arrumando aqui. Mais uma vez. E vai fazendo isso até chegar na barrinha do tecido. Olha, puxa. E puxa completamente, tá? Com os pontos baixos. Olha, mais uma vez. Pronto, chegou aqui na região da costura do tecido. Eu tô usando a agulha 1.75, então ela é muito grossa para entrar aqui. Então, eu vou pegar uma agulha mais fina, que é a 1.75. Eu furo aqui o tecido, olha só. Bem na barrinha, só que não sai do outro lado. Aqui eu vou caminhando com a agulha para ela sair. Ih, aqui é fechado. Ó, tem que sair aqui na lateral. Esse pano foi costurado errado. Mas vai dar certo. Aqui enrola a ponta do fio na agulha. Enrola bem, prende aqui, né? E puxa com cuidado. Aí, ó, puxei. Saiu com um pouco de dificuldade por causa que a costura foi feita errada. Mas aqui, ó, ele vai entrar aqui e você puxa aqui, ó. Tá vendo? Vai ficar escondidinho aqui. Aqui você pode cortar esse fio. Dá uma arrumadinha para sumir o buraquinho. Pronto, olha só, nosso bico está pronto. Ficou muito bonito, bem diferente, né, de tudo que eu já fiz aqui e bem simples de ser feito, né? Bom pessoal, espero que vocês tenham gostado. Se vocês ficaram com alguma dúvida, deixem um comentário para mim aqui que eu vou ajudar vocês. Compartilhe esse vídeo com seus amigos e amigas no seu blog, na sua página, para que outras pessoas aprendam a fazer esse bico e os outros que tem aqui no canal.
Se você não tiver inscrito aqui no canal, inscreva-se para você receber os próximos vídeos. Me segue nas redes sociais, os links estão aqui na descrição do vídeo. Não esqueça de deixar o seu joinha e obrigado por sua visita. Um grande abraço e até a próxima aula. Tchau!